A previsão do tempo para esta quinta-feira já indicava instabilidade e por volta da 1 hora desta tarde, uma chuva acompanhada com granizo e rajadas de vento atingiu curitibanos. A chuva durou pouco tempo, mas o granizo chegou a acumular. Depois da chuva, o sol apareceu, mas o dia segue com bastante nuvens e algumas aberturas de sol. Para esta quinta-feira, ainda persiste a condição de temporais isolados para a região de Curitibanos, com possibilidade de granizo e rajadas de vento acima dos 50 km por hora.